Saudações delícias, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu Lu. Eu sou o Caio Nobre, eu estou de volta aqui com ele, galera. E aí, manos, hoje Alanios Sombrinha. Exatamente, Sombrinha, mano. Ah tá, nossa senhora, agora que eu me toquei do Sombrinha. <laughs> é que eu imaginei guarda-chuva, entendeu? Foi mal, desculpa. Mas é isso aí, meus amigos. Eu estou aqui com meu querido Alânios Sombrinha, porque nós temos que comentar aqui novamente sobre Noob Cybot com vocês. Pois recentemente, vocês estão ligados aí que várias entrevistas, visitas ao set e tal rolaram e vários sites, inclusive o Collider, postou diversos. Essas informações interessantes sobre o filme, sobre entrevistas que eles fizeram com os atores e com os responsáveis pela produção, e um deles foi o Joe Taslim, que interpreta o Sub-Zero. E olha, na parte onde eles conversam com ele e mencionam o Noob Saibot, ele dá uma declaração um tanto interessante, confusa ao mesmo tempo, mas que pode indicar alguma coisa no caminho aí, cara, no futuro sobre esse personagem. A gente vai comentar sobre isso com vocês e dar a nossa opinião sobre o que a gente acha. E se você ficou curioso aí e quer saber mais, cara, sobre o Noob Saibot aparecendo. Do universo dos filmes de Mortal Kombat, deixa o seu like aqui embaixo, se inscreve aí no canal e ativa o sininho para não perder a notificação dos próximos vídeos, galera. É uma regra do YouTube, se vocês não ativarem, vocês não recebem os nossos vídeos. E olha só, o nosso sorteio da máscara miniatura do Scorpio do Mortal Kombat 11 com base personalizada Meia-Lua vai acontecer. Esta semana, galera. Nós batemos a nossa meta de 100 subs, mas a gente tá aguardando aí uma possível parceria, onde a gente vai conseguir mais um item para sortear junto com essa miniatura para vocês. Então, se você ainda não é sub, com sua conta do Prime Video vinculada à sua Swift, né? À sua roxinha e tal, corre que ainda dá tempo. O link tá aqui embaixo no comentário fixado para você acessar lá a nossa plataforma de lives, dar o seu sub de graça e participar. Então vamos lá, meu querido Alani. Deixa eu trocar a nossa telinha para a gente poder começar a conversar sobre essa entrevista que eles fizeram com. Com o Joe Tasling, tá? A gente já tá aqui no site do Collider, a gente mostrou esse site para vocês em outros vídeos que nós fizemos sobre o filme. E aqui eles estão falando especificamente do papo que eles tiveram com o Joe Taslim que interpreta o Sub-Zero, que a gente vai comentar aqui agora com vocês, são coisas que o próprio ator falou, não é a gente que tá falando teorizando qualquer coisa do tipo, porque teve gente em vídeo nosso passado aí que confundiu, falando que a gente tava teorizando, levantando hipótese, não, é o próprio ator que tá falando isso daqui, beleza? Eles primeiro nesse trechozinho aqui acima, antes a gente passar para a fala do Joe Taslim, eles se referem à visita que eles fizeram e tudo mais, e que eles tiveram lá em contato com os atores, inclusive o nosso querido Joe Taslim. Daí, cara, nesse trecho específico aqui, ó, eles passam uma informação interessante juntamente com uma fala do Joe o que diz o seguinte: Ó, o Collider visitou o set na Austrália em 2019 durante as filmagens e nós presenciamos Taslin dizer sim. Eu estou interpretando o Nub em Mortal Kombat. Antes de dizer isso, expressando suas provocações sobre os fatos que ele está apenas declarando informações sobre a tradição do personagem. Ou seja, isso daqui eles comentam sobre o Joe Taslin, tá estar fazendo brincadeiras sobre ele interpretar o Noob Saibot já que ele conhece a história do Mortal, né? Ele entende que esse personagem faz parte dessa mitologia e que o Bihan se torna ele depois de morrer, que o Chi pega sua alma e tudo mais. Daí ele faz essa brincadeira com a galera do Collider, entendeu? Isso aqui não quer dizer. Nada, entende? Ele só tá brincando com esse negócio. A parada mesmo, Alanios, vem aqui embaixo agora, ó. Onde ele faz algumas citações sobre a gente possivelmente ver o Sub-Zero se transformando no Noob Cybot no filme. E aqui ele diz o seguinte: ó, novamente eu vou ler na íntegra pra vocês o que o Joe Tazlin falou. Olha só, de forma geral, todos sabemos que interpreto o han Digo, sabemos que existem dois sub-zeros, Bi-Han e Qualiang. Acho que não é segredo, eu interpreto o E também não é segredo. Três pontinhos, Digo. Você pode pesquisar no Google. Birran é. Aí três pontinhos, aquela pausa, né? Tudo bem, não conte para ninguém. Aí ele dá um sorriso ali durante a entrevista. Então, Nub Saibot é Birran após o que aconteceu com ele. Não é segredo. Quan Chi tirou a humanidade de Birran e o transformou em Nub Saibot um ser completamente sombrio, noturno. Ambos sabemos dessa história e da história de Birran. Você sabe, é só pesquisar no Google. Não é segredo. Pesquisar sobre a história do personagem no caso, e eu acho que ele quis dizer um pouco sobre quando a gente pesquisa o elenco, tá lá aparecendo o uhum. Nub também. Nos papéis dele. Ele tem humanidade dentro de si, mas quando se torna um Saibot ele é completamente sombrio e você poderá ver isso em birhan Personagem que interpreto quando o filme for lançado. É isso. Aí ele sorri mais uma vez no final da entrevista e tal, dando aquela zoada. Isso daqui levanta algumas hipóteses, né, para pra nós. É, esse John Tazlin ele tá, ele tá brincando, né? Ele tá brincando com a gente, porque. Cara, o que, que a gente tem aí de informação? Tem uma informação em cima da lore, que é a transformação do Sub-Zero e um né? O O John Tazlin ele tá mostrando pra gente que ele sabe bastante sobre a história, né? Então. Realmente, quando ele fala que ele gosta, então deu para ver aí que ele gosta mesmo. Mas um ponto que é bem legal nisso é essa brincadeira que ele faz, porque a gente pode concluir dois pontos. Ele vai interpretar o Birhan de modo externar, essa maldade que existe dentro do Birhan, enquanto sub-zero. Segundo, que a gente vai ver esse lado sombrio do Birhan enquanto ele interpreta o Birhan. Como no bisabot Ele não fala em qual é a situação. Ele fala assim: você vai ver o meu lado sombrio enquanto eu interpreto o birran conforme vai discorrer o filme. Então, quer dizer, em qual situação que a gente vai ver essa parada, sabe? Pois é, mano. Por isso que a gente falou no início do vídeo que ele dá uma declaração interessante e também um tanto confusa. Porque, mano, tá muito claro que ele passou as informações ali meio que pisando em ovos, entendeu? Para não entregar alguma coisa que ele não pode entregar e tudo. Meio que o que aconteceu lá no podcast do Scott é que ele cita o Johnny Cage, aí ele levantou aquela. Tá na nossa cabeça, assim, tipo, Pô, opa, pera aí, Scott Edwards e o Johnny Cage, como é que é esse negócio aí? E a gente não sabe de nada ainda com relação a isso. Aí ele comentando aqui sobre o Noob Saibot, e nesse final, cara, nesse finalzinho, ele comentar que a gente vai poder ver o bi que é o personagem que ele interpreta, externando, como o Alan disse aí, esse lado sombrio dele, cara, ele deixou justamente aberto a interpretações aqui. Porque a gente sabe que o bi o Sub-Zero no filme, ele é um vilão, então ele é mau, ele é sombrio, ele é impiedoso... É frio. Então. <laughs> <laughs> com perdão da piada, <laughs> exato. Pois é, desculpa aí, gente. A gente tá ligado que o personagem ele vai ser assim, mas eu acho que ele pode estar tá brincando um pouco com isso daqui também, porque o noob Saibot ele é tudo isso, só de uma forma bem mais amplificada, porque o noob Saibot ele deixa a humanidade dele totalmente de lado e se torna basicamente, como a gente pode falar, a morte, entendeu? Encarnada ali, entendeu? Ele busca almas e tal e ele serve o Quan Chi. Então, assim, cara, não dá para dizer que ele confirmou nada aqui, mas eu acho que foi sim um forte. Indício de que a gente vai ver Noob Cybot aparecendo nesse filme. Porque assim, a gente já fez um vídeo passado falando sobre essa possibilidade: que o, o filme vai ser muito sobre Scorpion Sub-Zero. Eles já disseram que os dois vão ter uma grande participação no longa. E o destino do Bihan é morrer. Não tem como. Eu não eu, eu não vejo uma forma que eles possam mudar isso. Porque senão eles matam o Noob Cybot na história. Não pode. Eu acho que o Bihan acaba morrendo nesse filme e a gente possa ver, talvez, uma cena pós-crédito junto com a aparição do Johnny Cage, um noob Saibot também surgindo. Eu não acho que ele vai fazer uma Participação maior dentro desse filme. Eu acho que eles vão colocar isso ali justamente para poder dar uma alfinetada nos fãs, tipo, ó, oh, vocês querem uma continuação para poder ver noob? Então, bora assistir o filme, galera. Bora dar bilheteria pra nós. <risos> <risos> bora falar bem e rola, entendeu? É, eu acho que é bem por aí. Lembrando mais uma vez que quem tá falando isso é o próprio Joe A gente não tá aqui teorizando. Igual no vídeo a respeito do Coleano. A gente não tava teorizando. A gente tava vendo o que a matéria tava falando, o que o próprio ator tava falando. Não só o ator, como o produtor também falou. Exatamente. Então, a gente sempre deixa muito claro quando é teoria nossa, quando é coisa da nossa cabeça. Então, é interessante ver o próprio Joe falando. Ele interpreta no do Saibot. Ele tá falando isso ali, né? Não, todo mundo vai Sabe, só dá uma pesquisa no Google. O Bihan vira o um novo Saibot, ele fala isso durante o texto. Então o, o que fica é em qual momento isso realmente aparece? Porque se a gente fizer uma pesquisa básica no Google igual ele falou, a gente vai achar o que lá? de Tasmin, Bihan, quer dizer, sub-zero barra no Tá no Google. Eu acho que ou a gente vai ver uma transformação do Bihan acontecendo ali durante o filme, e aí a, a coisa se se estica e é com isso que a gente vai provavelmente ter um cliffhanger cada quatro, ou a gente vai ver isso como uma cena pós-créditos, sabe, alguma coisa mais no final para dar o gancho para uma continuação, para esse grande universo que aparentemente tá planejado. É interessante porque o Joe Tasley, mano, nesse texto, ele dá uma volta tão grande para poder falar do noob nesse negócio, igual a gente comentou, para não entregar nenhuma informação que ele não pode entregar. Mas eu acho que tá muito claro para todo mundo, principalmente pra gente que é fã de Mortal Kombat que ele vai interpretar o Noob Saibot. Porra, o birhan é o Noob Saibot, então não tem porquê ele não fazer, entendeu? Uhum. Isso já é mais do que provado. É que nem o Alanis falou, é só a gente, a, a gente tem que esperar o momento em que isso vai acontecer. Pode ser nesse filme? Pode. Pode ser uma cena pós-créditos? Também. Mas pode ser que eles deixem pra uma sequência, entendeu? Só dá uma palhinha de alguma coisa do Noob assim, e na sequência a gente vê o personagem aparecendo, entende? Então esse é o ponto da parada. Mas interessante também, mano, porque muitas surpresas podem vir nesse filme aí. Mesmo porque na hora que ele manda aquele... Ai... Sub-Zero, ele poderia muito bem estar tudo de preto <laughs> e falando como o Noob Saibot, que encaixar perfeitamente bem. Ele já tá com a voz projetada pro Noob já. Já tá no esquema, tá encatilhado já, não adianta. <laughs> Exatamente, meus amigos. Então, galera, deixa aqui embaixo agora nos comentários o que vocês acharam dessa entrevista com o Joe mano, que faz o Sub-Zero aí, essa declaração um tanto confusa, vamos dizer assim, dele falando do Noob Saibot, e o que isso quer Dizer para vocês, cara. Deixa aqui embaixo as suas opiniões sobre isso. E não se esqueça novamente de deixar o seu likezinho aqui embaixo, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder notificação dos próximos vídeos, galera. Vamos ficando por aqui. Um beijo, ó. Gostou? Seu douas molhado, do esquerda e direito de cada um de vocês. Até mais e... Fomos.